Aí galera, vamos pegar esses caras. Olha esses caras. Nossa, meu nome é lindo, velho. Aí galera, vamos pegar aí. Matar ela. Então galera, nós estamos gravando um vídeo aqui, ó. Galera, se inscreve, deixa o like, e não sabe que foi o e já vai no seu canal por vez. Então galera. Ah, galera, não é beleza. Então galera, esse foi o vídeo. Esse foi o vídeo, falou e fui!